Olá pessoal, nesse vídeo eu quero mostrar para vocês eu limpando aqui a casa dos preá e colocando comida para eles. Aí vou contar eles agora, vou mostrar para vocês quantos tem, que eu pensava que só tinha sete, mas tem, já contei nove frangote, fora os velhos. Aí eu fiz uma limpeza aqui na casinha deles, vou mostrar tudo para vocês, a alimentação deles e tudo, beleza? Se gostar do vídeo, deixe o like e se inscreva. Ah, pessoal, aqui eu já iniciei a limpeza, ó. Aqui é onde eles vêm comer. Limpei a coxa d'água deles. Ó, tudo limpinho. Aí eu vou passar lá pro outro lado. Porque quando eu chegar lá, eles vão correr pra cá. E dá pra mostrar tudo direitinho pra vocês. Aqui é a alimentação dele que eu vou botar pra ali. Aqui chama esse mato, pessoal. Chama mais. Eles gostam muito desse mato. Esse aqui é a berduego, também eles comem bastante. E hoje eu vou alimentar eles também com milho também. Ó, milho. Tô alimentando eles com tudo hoje. Eles aqui, pessoal, comem de tudo. É casca de melancia, casca de abacaxi, melão. O que você botar, tomate. O que você botar, eles comem. Eu vou mostrar, então, lá na casa por outro lado, para eles correrem para cá, para mostrar vocês direito. Tem uns aqui, pessoal, já. Tô tirando a brinha na casa deles aqui. Nossa, já tem uns ali, ó. Vou correr tudo lá pro outro lado, pessoal. Tem bastante. Olha o novinho aqui, ó. Olha, corre tudo de boiada, pessoal. Eu quero que eles vão tudo lá pra casa lá, pro limpo que eu fiz. Porque aí fica mais fácil pra eu usar. Não, esse tamanho desse. Pra me marcá-los. Aqui é a casa que ele fica, pessoal. Eu vou mostrar eles ali, ó. Tem um aqui na porta. Lá, pessoal. Deixa aqui a porta aberta, pessoal. Tô com medo de pular pra fora. Vou lá dentro, tá, que ele pega isso. Escorrer tudo, pessoal. Tem que fechar aqui pra ele não ir se embora. Olha. Para aqui todo canto, ó. É velho, novo. Então, assim, pessoal, quando esse espalha é carreira para todo lado. Isso aqui agora só tô com um novinho. Fechei a porta. Ó. Novinho, ah, beleza. Mas não precisa, deixa eu pegar. Escorreu. Tô mais novinho. Esse é outro frame, pessoal. Vê se escapa algum aqui. Escapa algum preto que quer pegá-los. Oxê, preto. Olha, pessoal. Se eu consigo contar aqui, pessoal, tem. Tô vendo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Já tem mais um aqui, 17. Achei mais, pessoal, vai ter 20. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Cuidem, pessoal. Pessoal, quando ele se espanta, aí corre tudo uma vez só. Sai dentro, pessoal, agora já, ó. Aqui é onde ele fica. Agora eu vou chegar ali devagarzinho pra ver se eu dá pra ver eles. A alimentação deles, pessoal, é bem simples. Vou ver se dá pra ver eles aqui de cima. Aqui
Vou ver se conta direito, pessoal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19, pessoal. Tem um frangotinho aqui, ó. Passar ali. Aqui tem 3, 6. Ó, pessoal, beleza. Aí. Se você vir pra cá agora, toma ideia aquilo na porta. Toma ideia, se pessoal, toma ideia pra zona. A bicha tá gorda. Ela está bem amogada, pessoal. Na beleza da terra, correu. Vamos lá. Tem duas também, pessoal. Tem do fiar, nasceu aqui, pessoal, está aqui, ó. Aí tem 9, tem 9 desse pequenininho. Mais 11 dá 20. Tem uma bem miudinha aqui, ó. Miudinha aqui. Até correu, ó. E esse da novinha, já tá, ó. Tamanho dele já. Era bem miudinho, pessoal. Foi disso que rapariu aqui mesmo. Depois que eu abri aqui, foi que ela já nasceu aqui, já no cativeiro. Fechar aqui logo, pessoal, pode elas querer depular. É um arame e essa porta. Sei que tem 20 preazinhos, pessoal. Contei 18, pessoal, aqui, mas é porque estão correndo todos pra lá, ó. Como aqui no canto que eles configuram, deixa eu ver. Estão ali tudo moitado. Olha a preazona bonita, aquela dali também. Que aqui é a tela, pessoal, só para eles correr, pegar só e vir comer. Aí, ó. Você vê a beleza? Esse é os preados do mato. Vai nascer 11. Olha. Isso quase ligeiro, pessoal. Aqueles, olha. Ah, beleza, deixa eu ter que ver ela. Aí. Então, se eu jogar a comida pra eles, pra eles se alimentar, se eu tinha tirado. Ixi, mas tem um aqui debaixo da vazia d'água, pessoal. Baixava, não sei se dá pra ver, entrou pra debaixo. Aqui, ó. Aí eu tô com 20 preazinhos, pessoal. 9 pequenos e 11 grandes. Olha outra ali, ó. Ela deve estar já parindo também. Olha que beleza. E a grande, pessoal, aquela. Essa. Bem que tem o pequenininho ali, ó. Beleza, pessoal. Essa daqui é grande, essa daqui do canto, ó. Eu acredito que ela tá já parindo. Tá bem amojadona. Eu vou futucar elas aqui, pessoal, com um pau aqui pra elas. Vou ajeitar a porra de botar água pra eles. Vamos lá, baixo, vamos ver. Vamos ver se isso é fácil. Olha. Uma pequenininha, olha. Ficou debaixo de cor d'água, pessoal. Se eu botar água aqui pra eles, vai ficar melhor. Deixa eu tomar uma água também. Eu chego aqui nesse negocinho d'água. Quando ele vem tomar água aqui. E volta. Eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço. Esse aí, pessoal. Esse é o meu, ó. Vou jogar ele todo
tá aqui no chão, ó, vai desempanhar, ó. Quando for amanhã, pessoal, esse milho não tem nada, aqui tem que comer tudo. Aí esse mato, pessoal, ó. Isso é maiva, chama maiva aqui pra nós. Vai jogar aqui do lado também. Eles vêm tudo comer, pessoal. Amanhã tá só limpo, joga mais. Ó, uma mão de maiva. Eu vou pegar a berra do égua também, pessoal. O bom quando tá chovendo muito, pessoal, bota muito capimzinho verde pra eles. Dá pra ter o capim aqui, mas só que ainda não choveu o suficiente pra crescer. Aí eles vêm comer tudo, pessoal, esse negócio aí. Beleza? Bom, pessoal, por hoje é só isso. Se gostar do vídeo, deixe seu like, se inscreva, compartilhe. Um abraço a todos, fiquem todos com Deus.